no geral, tamo pra cima do trabalho. Querendo nesse mar navegar.
vocês o que eu ganhei hoje. Porque a sua vitória você vai conquistar. É estrela cadente, eu tiro meu chapéu. Não consegue me enxergar, eu voei muito perto do céu. Você tirou o chapéu, a mente não agrega. Você tirou o chapéu, mas não vou jogar moeda. Porque você sabe que o verso não é de tolo. Não jogo minha moeda, não vai ter pérola porco. Não precisa jogar pérolas aqui aos porcos. Até porque eles nunca jogam pérola pros corpos. Não precisa jogar suas pérolas, eu sou sagaz. Não joga sua moedinha, sua poesia vale bem mais. Vamos lá. Terceiro round, Zona Leste. Por favor, eu vou contar, demorou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 41, 2, 3, 4, 5 e 6, 46, certo? Diferentemente, levanta a mão esquerda, direita, prótese e eu contou com quem gostou das imagens de Vicky V. A minha direita, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, 40 e tantos. Sofia ganhou esse round, foi o terceiro round! Ficou ali equilibrado, é necessário essa votação. Quem começa? Aê, vem que começa! Uma só voz, Zona Leste! Quem quer batalhar boa, grita o quê? Vem ver o que eu pra cima, caralho! Isso daqui é terceiro round, não tem como se elas correr, vai morrer, vai matar! Isso aqui é terceiro round, não adianta se correr, vai morrer, vai matar! A poesia você falou que vale mais, mas eles não me pagam os direitos autorais. Então eu entendi que eu tenho as cordas vocais e que se inicie esse jogo terras rurais. É o momento de poder ir para o ataque. Será que eles vão pegar se eu tiver no atabaque? Ou será que a rima não agrega e vão me jogar pra baixo do tipo da lista negra? A gente tá aqui pra chorar e também sorrir. Só que eu entendi a guerra dos maloqueiros. Uma mãe vai chorar pra outra sorrir primeiro. Não, muito pelo contrário, parceira. Aí você vai entender que você tá na trincheira. Sua mãe chora primeiro, eu rimo por extenso. Porque hoje tem quem chora e tem quem vai vender o lenço. A rima tá pronta pra fazer o almoço. Tem alguns que vendem a janta. Só que eu esperei meu ramadã. E agora eu tenho uma mesa forte no meu café da manhã. Tive que engolir a morte. Engoliu a morte e caiu no seu caixão. E ele é um enche de bolinhas de improvisação. Até porque
dessa base. Não colocaram meu nome no malato, disse na folhinha dessa fase. Eu achei isso daí muito da hora. Cê vai pegar a folhinha pro caixão pra levar embora. Eu entendi o verso oriundo. Ou seja, tudo que você conquista quando morre, morre junto. Nunca! Na verdade, assim você se livra. O meu legado eu garanto que aqui mantenho viva. Eu faço isso com vida, faço isso com moral. Porque se eu morrer minha rima, vou pro plano mais espiritual. Pra uma só e com vontade, por ali de rimar, valeu quem gostou das rimas de Vicky. Valeu quem gostou das rimas de Sofia. Aí, uma mão só quem gostou das rimas de Vicky, por favor. Diferentemente, uma mão só quem gostou das rimas de Sofia, por favor. Vem que vem pra próxima fase!